E nós já iniciamos o programa de hoje falando sobre arboviroses. É que nessas primeiras 4 semanas epidemiológicas, a Secretaria Estadual de Saúde do Piauí registrou uma redução dos casos de dengue quando comparado com o mesmo período do ano passado. A dona Francisca já perdeu as contas de quantas vezes esteve com dengue. Depois do susto, alguns cuidados passaram a fazer parte da rotina. A febre da dengue é uma febre dolorida, dói o caroço do olho, muita dor de cabeça, às vezes dá dor nas juntas, que é quase, ela acompanha quase o mesmo ritmo da chikungunya. Eu já tive muita dengue demais, quando eu morava no Pará, quando eu morava no Maranhão. Mas, graças a Deus, eu acompanhei o pessoal da SUCAM, a instrução que eles davam sempre para a gente cuidar do quintal, eu sempre gostei de acompanhar eles. Quando tem uma vasinha, a gente vai lá emborcar. Na casa onde mora hoje, com o marido e os filhos, o quintal é mantido sempre limpo. Uma preocupação que protege não só a família, mas também a vizinhança. Dengue, zika e chikungunya são doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Para impedir o contágio, é preciso evitar a picada da fêmea infectada. A melhor forma de fazer isso é estar atento aos possíveis criadouros em água parada. Todos os dias, a dona de casa confere os jarros de planta, as telhas, garrafas e outros objetos que podem abrigar os criadouros do mosquito transmissor. A minha planta, ela tem a terrazinha, que aqui não corre risco. Você coloca um pouco d'água aqui, ela dentro de casa, você não pode botar muita água. Você coloca um pouco d'água, a água some nessa terra. Aí não corre risco de ter o mosquito da dengue. Mas que for a planta que você não tenha ela no estrume, que tem muitas plantas que às vezes você coloca na água, aí você coloca ela no pratinho, aí você tem que ter muito cuidado para sempre você derramar a água do pratinho para não ter o mosquito da dengue. Senão cria, com certeza. A mais de dois dias você tem que derramar água, aquela água que ele está bebendo, você lavar a vazia do seu animal. É para continuar limpinha, tanto é saudável para ele, como é saudável que não cria o mosquito, que nesse período chuvoso, até na vazia do seu animal, cria o mosquito da dengue. Durante as primeiras 4 semanas do ano, o Piauí notificou 166 casos confirmados de dengue, uma redução de 33% em relação ao mesmo período do ano anterior. Considerando casos prováveis, Teresina lidera com 123 casos, seguida por Currais, com 58 casos, e Bom Jesus, com 48. Nenhum óbito provocado pelo vírus foi registrado este ano. O nosso processo de aumento de casos ocorre a partir, então, do mês de março, né? Que é onde esse período chuvoso tem uma proeminência, né? E aí a gente começa a surgir os criadouros no ambiente, né? Onde o pessoal joga um lixo nos terrenos, baldios, nos quintais, e isso tudo faz com que haja proliferação do mosquito. Então é um momento para a gente ficar alerta. Apesar do índice positivo, o período chuvoso requer atenção ainda maior com os criadouros. É importante que a população participe desse controle. O poder público não faz tudo. O serviço público, ele auxilia o cidadão nessa questão. Então, para isso, a população precisa estar limpando seus quintais, tirando criadouros do mosquito, qualquer vasilhinha que nesse período chuvoso possa acumular água e o mosquito se procriar. Como também não estar jogando lixo no terreno baldio. Então, ensacar seus lixos, colocar tudo isso para seja coletado pelo serviço de limpeza pública. Então a população tem que estar atenta. E quando ela se sentir com febre, com dor no corpo, com algum sintoma de dengue, chikungunya ou zika, procurar a unidade de saúde para poder fazer exame, né, a sorologia, para realmente confirmar se ela está com dengue, chikungunya ou zika.